E aí pessoal, beleza? Aqui é o Dark trazendo a sequência, se eu não me engano, do nome é Bonded. Eu não lembro o nome, tô falando sério, porque quando eu falo bem assim, eu pego o jogo pra zerar. Opa! Quando eu pego o jogo pra zerar, é o nome mesmo? Não tá aqui. Pego o jogo pra zerar, eu vou zerar. E eu tô gostando demais dessa série. Eu tava começando a onda de a outra, não sei se eu lancei ela antes, se eu vou lançar ela depois, que é o... Nós temos que matar aquele mafioso ali, que vai me dar trabalho. Tá, eu tenho uma pistola 9mm, eu não tenho lugar nenhum e eu tenho que passar reto aqui, querendo ou não. Bom, tô no esgoto aqui, eles não vão me pegar não, tá? Tem que pegar a metralhadora lá. Ah, aquele carinha veio por baixo, tá bom. Quando aquele gordão subir, a gente... Ah, vá merda, velho. Dá descuidada. Quase. Caramba! Nossa, o cara da 12 tava lá em cima, eu nem tinha percebido. A gente já mata esse aqui já. Dá uma apagadinha na luz. O gordão percebeu. A gente vem aqui. Ô, propagandinha. Tá. Caramba! Ver os dois gordão ali em cima de mim. Ganha distância aí. Pau. Pau. Vem aqui. Liga aqui. Bom, uma das 12 já caiu, né? Esse gordão tem uma vida grande, hein? Ai, caramba! Tinha esquecido, o cara tava escondido ali atrás. Ave! Desgramado, não deu tempo de eu bater. Então eu gastei uma bala extra aqui. Beleza, desculpa aí, gente, esse barulho, qualquer coisa assim. Quando o carinha aqui ver a confusão, eles não vão vir, não. Caramba! É isso.
Quando ele voltar lá pra cima, a gente pega aquela metralhadora. Liga essa luz que tá atrapalhando. Caramba, como ele me pegou no esgoto, velho. Esgoto do duto. Beleza, a gente pega já essa Thompson aqui. Não dá tempo? Caramba, se desse um pouquinho de tempo. Quebra, quebra, quebra no pau, quebra no pau, quebra, quebra, quebra a cara dele. O gordão vai descer. Quebra, quebra a cara dele, quebra a cara dele, quebra, quebra a cara dele, quebra a cara dele, quebra a cara dele, quebra. O que eu vou fazer? Vim aqui, dar isso aqui. Quando o cara chegar, vai ser só duas. Vem aqui, sobe aqui, velho. Pronto. Aquele cara tá com colete à prova de bala. Caramba, ele me pegou. Caramba, já era, já era já. Sai dali de baixo, cara. Sai dali de baixo. Atrapalhando eu. Ah, vilou que ele quebrou minha perna. Já era pra mim. Tá.
Passei. Vem aqui, desliga essa luz. Fecha essa porta. Pronto. Desliga essa luz de novo. Já a metralhadora. Nossa, os caras tá tudo aqui, velho. Os caras tá tudo aqui. Tudo juntinho. Até o mafioso que tá junto. Bom, o Cainha tá aqui atrás. Eu não vou servir de besta aqui pra não tomar um tiro, não. Os caras já tudo se locomoveu aqui pra esse lado aqui. Beleza, agora quando esse aqui descer, a gente pega, sai. Caramba. Acho que eu vou dar moral pra você, velho. O segurança tá lá, vai dar merda. Vou desligar essa luz aqui. Desligar essa luz aqui. Não vai dar tempo de a gente chegar lá e desligar aquela luz lá. Pronto, me dá essa gun aqui. Quero matar ele aqui agora. Ele me matou depois de ter matado todo mundo. Quando o doidinho voltar ali, a gente dá um tiro nele. Ah, que droga, não deu tempo de eu dar o soco. Ah, eu apertei 2 vezes o W, droga. Vem aqui, tá, aí o outro corre pro outro lado. Aí quando ele vir pra cá, a gente quebra a cara dele. Tá, quando o outro vier, a gente mete a 12 na cara dele, explode a cara dele logo. Esse zumbi. Beleza, cara, vem aqui agora. Explodir você. É só uma. Ele vai vir aqui e a gente pô nele. Tô cansado já disso.
Não é isso, seu lesado. AR. Pen Office, Sul, Mover, Paper. Eu não vou ler tudo isso. Tá. Seu jumento. Bom, objetivo completo. Retorne ao carro. Tá, vamos retornar do jeito mais rápido que eu conheço. Aqui, aperta W, aperta E, desce, sai correndo. Cara, essa missão deu trabalho demais. Nossa. Deu muito trabalho. Mortes 13, Akuri 96%, Headshot. Tá, faltou uma estrela, só uma. 10 souls, tá, aperte aí pra continuar. A gente tem várias coisas aqui agora, nada é muito importante. Vou sentar aqui e esperar a chama crescer. Missão, Intel, mais nada. Já matou a maioria deles, vamos pegar esse cara aqui agora. E são todos zumbis, parece, né? Parece. Ave louca. Isso vai dar pra minha cabeça. Tá, eu tenho uma arma aqui. Mas nenhum lugar pra... Pronto, beleza. O cachorro não vai pegar a gente aqui. Ótimo. Dá outra faca aqui. Ah, o cara tirou junto comigo, velho. Tá. Vamos tentar nos livrar daquele cachorro ali sem precisar matar ele, né? Dá esse aqui. Tá, vamos nos manter aqui calmos, né? Porque senão pode tomar um baita de um dano, né? Entrei. Ah, o cachorro me pegou, o cachorro de 3 cabeças, eu não vi, velho. Tá. Beleza, vem aqui. O cachorro consegue sentir meu cheiro lazarento. Tá, o carinha vai vir. O carinha da 12 vai ficar lá embaixo, vai. Bom, se ele for ficar lá embaixo, esperar o carinha da pistolinha voltar.
Vão se manter nas suas posições, é? Tá, o cachorro tá lá em cima. Pronto. Ah, o cara vai vir. Os cachorros lazarentos. Tá, eu... Ah, eu tô com a 12 com o negócio, tá. Quebra a cara dele, quebra a cara dele, quebra a cara dele, quebra a cara dele, quebra logo. Tá, pomba. Acho que não vai fazer merda nenhuma, não? Tá bom, vamos primeiramente desligar essa luz aqui, que eu acho que vai me dar trabalho. Meu objetivo é qual? É matar todos aqui? Matar todos, tá? Kill a dead. Kill a undead. Isso mesmo, vem. Cara, não tem o dia todo não, velho. Bom, enquanto ele vem ali, a gente já pega aqui, já surrupia a arma aqui. O que esse cara tá fazendo aqui? Ah, é a faca. Vou surrupiar essa pistola aqui, né? Porque vai saber, né? Ah, se eu pudesse tirar na cabeça dele aqui. Quebra a cara dele, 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 quebra a cara dele. Mate. Isso. Ó. Isso. Pronto. Já fez todas as missões aqui. Só falta matar aquele cachorro lazarento ali de cima. A gente vai matar com essa arma aqui. Com essa arma aqui muito foda. Vem pra cá. Sobe aqui. Pronto. Resolveu todo o problema. Ai, ai, ai. Pronto, a gente viu bastante coisa aqui. Essa acabou aqui, tem tudo já que eu preciso. Você tá na cadeirinha aqui gostosa, vê a fogueirinha quentinha subindo numa graciosa manhã. Ou tarde, sei lá como é que vai ser, né? Bom, gente, essa gameplay vai ficar por aqui. Tô relaxando aqui de boa. Deixa o like aí que ajuda a gente pra caramba. Então, brigadão e falou.